Fala galera, mais um voozinho aqui para vocês, mais uma aventura aqui do FPV, fazendo mais um FPV num local bacana aqui, mais um local abandonado. Dessa vez é uma estação de trem abandonada. Estamos aqui em Araras e olha que bacana isso aqui, galera, realmente muito bonito. Vou fazer um voozinho aqui para vocês, mostrar aqui a região. Tem outra lá. Lá tem outra, não sei se dá pra ver aqui. Muita luz, mas vou fazer um voozinho aqui pra vocês. Fique aí, acompanha aí até o final. Já vai dando aquele like lá e fique até o final do voo aí. Aqui ó, mais uma parte da estação. Que bacana, tem uma árvore aqui em cima, nasceu, olha que legal. O nome dessa estação é Eliú Rut. Ela é bem antiga mesmo. Você vê que está bem destruída. É um patrimônio, né? Patrimônio aí da cidade. Mas é muito bonita, viu? É muito bonita a estação. Olha que bacana, pessoal. Um lugarzinho bacana aqui para fazer um FPV. Dá para mostrar aqui para vocês aqui dentro. Então fique aí, daqui a pouco tem um voozinho aí, beleza? Olá pessoal, olha eu aqui de novo, Marcel, fazendo mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo aqui no canal, galera. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma estação de trem bem antiga aqui da cidade de Araras, interior de São Paulo, galera. Isso mesmo, é uma estação, pessoal, muito bacana. Ela é pequena, ela fica aqui no bem no meio rural aqui de Araras. E ela tem uma história muito interessante, uma história muito rica, né? Então fique aí até o final que eu vou contar todos os detalhes dessa estação. Mas antes, galera, olha isso aqui. Olha que imagem linda, galera. Tudo amarelo, né? Realmente um mar de girassóis. Eu passando aqui para poder vir para a estação, eu encontrei essa plantação no meio do caminho. Inclusive, até tirei umas fotos que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. E resolvi, falei, bom, eu vou passar lá para mostrar com drone, né, o local. Só que, pessoal, eu estou muito distante da onde estou voando, né? Então, eu estou fora, realmente muito fora. O sinal está muito fraco aqui. Eu quase não estou conseguindo enxergar esses girassóis. Eu estou passando aqui com a tela tá toda preta. Mas a ideia é mostrar para vocês. Olha que legal, cara. Opa, pera. Começou aqui a subir. Meu, perdi sinal total aqui agora. Perdi sinal, deu return to home. Cara, só nessa hora ficar tranquilo, tomar cuidado, ficar tranquilo, calmo. Opa, já peguei ele de volta, aí. O importante, pessoal, foi poder passar aqui. Eu sabia que podia ter interferência no meio do caminho, pois eu estou um pouco longe e com bastante obstáculo na minha frente. Bom, pessoal, quero agradecer a todos os meus inscritos que sempre me acompanham, sempre dá um like aí, deixa um comentário. Muito obrigado mesmo, de coração. Isso incentiva a gente de continuar trazendo novidades aqui no canal, galera. E eu vou aproveitar agora e mostrar para vocês umas fotos. Olha só que bacana, galera. Essas fotos nós tiramos aqui dessa plantação de girassóis. Inclusive, quem tirou foi o Christian, do canal Nose Drone, com uma Canon T7i. Olha cada foto linda, galera. Realmente, o local, ó, vale a pena parar. Fizemos uma paradinha aqui para poder tirar umas fotos, para poder mostrar para vocês. Realmente, um local muito legal, galera. Continuando aqui, pessoal, eu tenho um recado para vocês. Eu estou com um novo quadro aqui no meu canal, chamado Lugares Esquecido pelo Tempo, né? Lugares Esquecido pelo Tempo. A ideia desse quadro é mostrar locais antigos que têm uma história bacana, né? Ou mesmo um lugar curioso, mas que esteja abandonado, né? Tem que estar abandonado. A ideia é essa. Eu vou precisar da ajuda de vocês, pessoal. Se vocês conhecem aí na sua cidade um lugar assim, que dessa maneira, abandonado, escreva aí nos comentários. Eu vou analisar, né? E se possível, eu farei uma visita e podemos voar juntos, né? Gravarei um vídeo com vocês e postarei aqui no meu canal, como estou fazendo hoje, né? Hoje eu estou aqui com a galerinha aqui da região 019, né? Que é um grupo de WhatsApp.
e uma galera muito bacana. Hoje estou aqui com o Wilton, né, que faz FPV. No final eu vou colocar o canal dele aqui para vocês verem. Com o Ed, que na realidade é o Edgar, né, é o canal do Ed. Muito bacana o rapaz também. E tem vários outros amigos aqui do grupo de WhatsApp 019, mas não vou falar aqui porque vou acabar esquecendo o nome de alguém. Então, galera, se vocês conhecem algum local bacana que tenha uma história interessante, ou mesmo que você não saiba a história do local, mas vocês achem que é interessante de se gravar, coloque aqui embaixo nos comentários. Eu vou deixar meu e-mail também. Pode mandar um e-mail para mim, eu vou analisar e vou até aí, galera. Vou até aí para poder fazer um voozinho juntos. A gente faz juntos o voo e vocês vão aparecer aqui no meu canal, beleza? Galera, olha que bacana essa igrejinha. Vou chegar mais pertinho. Realmente, essa aqui, pessoal, é uma igrejinha centenária, né? Faz muitos anos, mais de 100 anos que está aqui. Olha só, quero mostrar os detalhes para você. Vou descer aqui. Olha que curiosidade, olha só. Tá vendo a parte ali de cima? Tem um ferrinho ali, ó, nessa parte, nessa argola. Aqui tinha um sino. Um sino. Pessoal, opa, passar aqui. Pera aí que eu já falo para vocês. Quero fazer uma imagem bem bacana agora aqui, ó. Passar aqui, olhando para baixo, olha que imagem linda, galera, olha só, meu, só o FPV, né, para dar essa sensação, essas imagens assim que a gente só consegue ver realmente com drone, galera. Como eu tava dizendo, pessoal, aqui tinha um sino, esse sino ele tinha 50 quilos, ele era todo de bronze e ele foi roubado, né, e faz pouco tempo que esse sino foi roubado. O pessoal aqui da região está muito triste porque essa igreja, ela funciona ainda, eles abrem essa igreja uma vez por ano, né? O nome dessa capela é Capela de Nossa Senhora da Piedade, né? E ela abre todo dia 8 de setembro, que é dia da Nossa Senhora da Piedade. Então uma vez por ano eles abrem e eles tocavam esse sino. E agora, olha só que bacana, que linda. Olha a porta, que bonita, que detalhe, cada detalhe, galera. Muito bacana. Quem sabe, né? Pessoal, eles ainda conseguem encontrar esse sino. Vamos continuar aqui? Passar por aqui, pela saída. Eu acho que é uma entrada aqui, né? Ó, aqui tem uma ruazinha de terra. Toma cuidado. Aqui quase não passa carro, então não tem problema. Vamos continuar por aqui, ó. Tem umas árvores aqui. Opa, tem uma pontinha aqui, uma ponte. Acho que é um riacho passando aqui embaixo, ó. Aí, passa aqui no meio desses... Aqui, ó, vários galhos secos aqui. Opa, aí, galera. Vamos continuar aqui, ó. Tomar cuidado. E aqui, pessoal, olha só. Aqui já começa a rua, né? A estrada. E essa parte aqui, o nome desse bairro, galera, pode ver que é um bairro bem tranquilo, tomar cuidado com os fios, né? Então aqui é um bairro bem tranquilo. O nome desse bairro é o nome da... Opa, opa, caramba, cara! Eu vi o fio em cima. Na hora que tava em cima de mim, eu fui ver o fio. Quase eu pego o fio agora, galera. Como eu tava dizendo, o nome desse bairro é o nome da estação. É bairro Hélio Ruth. Né? E daqui a pouco eu vou falar para vocês por que desse nome, galera. Vamos continuar aqui, ó. Eu vou começar mostrando esse armazém, que é o armazém aqui da estação. Ele foi construído em 1882 para armazenar café das fazendas aqui da região. Armazenava o café aqui dentro para poder levar aqui nos trens. Olha só que bacana passar aqui, ó, tudo de tijolinho. Olha só que legal, olha só. Opa, opa, tem um... O que é isso aí? Opa, opa, deslizou aqui, pegou. Ô, cara, eu cortei. Caramba, meu! Cara, eu cortei ali o cabinho ali, eu acho que era um fio seco, né? Parecia um cipó, eu achei que era um cipó, eu achei que ia cair agora, meu. Meu, tô com o coração aqui pela boca. Achei que era um cipó, quase, meu. Se não fosse seco, acredito que eu tinha derrubado o drone. E graças a Deus não aconteceu nada. Vamos continuar por aqui, olha só que legal, galera. Pessoal, aqui em volta tem várias placas dos moradores que eles colocaram pedindo para a prefeitura ter mais uma, que dá mais atenção para essa estação, né? Porque ela realmente foi abandonada pela prefeitura. E não se pode, né? A história que isso aqui tem é de 1800, né? Então você imagina a história. O pessoal podia realmente aqui reformar isso aqui tudo, deixar uma coisa bonita para visitação, né? Aqui, ó, eu esqueci de desligar o sensor, galera. Tá meio difícil passar. Opa, opa, aí consegui. Quando a gente não fica com o sensor ligado, tem uma certa dificuldade para poder passar na porta. Vamos continuar aqui. Aí, muito bacana. Outra curiosidade que tem esse local, pessoal, é aqui foi feito um filme chamado Sim a Moça, né, o nome desse filme aqui. Então foi cenário do filme Sim a Moça na década ali de 50, mais ou menos. E todo o elenco do filme
desembarcou aqui, nessa estação. Olha que bacana. E aqui o café, vinha todo o café aqui da região, colocava aqui nesse depósito, né? Pra poder ir pro mundo afora, né? Ia pra Santos, né? Daqui ia pra Santos, daí pro mundo afora. Bom, galera, essa, pessoal, é a estação de trem Hélio Rut. Nome incomum, né, para nós brasileiros, mas tem uma história por trás desse nome, galera. A Companhia Paulista de Estrada de Ferro homenageou um diplomata americano que esteve aqui, o Hélio Rut, né? Esse cara, cara, ganhou o prêmio Nobel, para vocês terem ideia da importância desse cara. E ele veio visitar uma fazenda aqui de café. Olha que bacana, que você consegue ver os detalhes, ó, os tijolinhos, realmente... Todos os detalhes aqui, ó. E o que sobrou hoje, né? Você vê, ó, que geralmente mora moradores de rua, pessoas drogadas vêm aqui, né? Realmente é um abandono, né? Você vê o que o abandono traz. E aqui, ó, tem o telhadinho ainda tem esse telhado, né? Que é o telhado ali da estação. Realmente, para contar o resto da história aqui. Vamos passar por aqui. Ah, galera, outra coisa. Olha só a marca dos trilhos, tá vendo? Esses trilhos foram retirados daqui em outubro de 1998, né? Então eles tiraram o trilho, olha a marca deles, estão vendo? Você só vê as marcas aqui, ó. E esse teto, galera, o teto caiu em 2003 por causa da madeira podre. E com isso, com o teto, caiu o nome, né? O nome da estação que estava lá, Hélio Rut, caiu junto com o telhado. Então realmente uma dó, né? Você vê, realmente era para estar aí... mais bem conservado. Olha só que bacana as raízes aqui, ó, na coluna. Olha que linda, cara. Realmente muito bonita a estação. Vou passar aqui, ó, tomar cuidado aqui. Tem uma árvore aqui em cima. Aí, vamos ver se eu passo aqui. Vamos. Será que eu consigo entrar lá dentro? Vamos lá. Abaixar um pouquinho aqui, ó. Aí, passar por aqui. Muito bacana, galera. Olha só, galera. Literalmente aqui dentro, ó. Dentro da estação, o guichê aqui do meu lado esquerdo, ó. Passamos pelo guichê. Olha só, passar por aqui agora. Muito legal, galera. Olha, vou falar pra você. Respirei fundo agora. Muito legal. Ó, pessoal, esse rapaz aqui do lado aqui, essa foto é do Hélio Rut, né? Então, essa foto é do Hélio Rut. E eu vou mostrar agora a foto dele aqui na estação de trem, ó. Quando ele veio para cá, olha que bacana, a foto dele aqui na estação, muito bacana, realmente você vê que a história é uma história muito bonita mesmo. E aqui, ó, mostrar aqui, tá vendo, ó, Hélio Rut, você consegue ainda ver as letras, né, do nome Hélio Rut, então você ainda consegue ler aqui, realmente um pouco mais de cuidado, isso aqui era para estar diferente, né, galera. E outra curiosidade daqui também, pessoal, um príncipe, o príncipe Philip, é um príncipe da Inglaterra. Ele desembarcou também nessa estação. Ele veio na mesma fazenda que o Hélio Rut veio, que é uma fazenda de café, para você ver a importância que tinha essa fazenda aqui na região, né? Então, realmente foi uma grande fazenda aqui de café, que exportava café aí pro mundo todo, galera. Vamos continuar aqui, que eu quero mostrar agora, pessoal, essa igrejinha. Olha só que bacana. Essa igrejinha, o nome dela é... Igreja São Sebastião. Ela não é tão antiga quanto a primeira que eu mostrei para vocês, né? Mas ela é muito bonitinha. Você vê aqui, ó, vamos chegar mais perto aqui. Você vê em volta aqui as casas, tem umas casas muito bonitas em volta, né? É um bairro muito, muito bacana. Olha lá, tem uma piscina lá atrás. Olha que bacana. Você vê a cruz, fazer um torninho aqui em volta, né? Ó, tem um terreno ali sem nada ali do outro lado. E olha que paisagem linda. Olha que paisagem bonita, galera. Fazendo um torninho aqui na cruz. Olha que lindo, cara. Realmente muito bacana. E agora eu vou parar aqui, ó. Vou olhar pra baixo. Deixa eu olhar aqui pra baixo. Aí. Opa, olha só que bacana. Vamos descer. Vamos descer o elevador aqui agora. Vamos lá. Terceiro andar. Opa. Segundo andar. Aí, cadê o sino, cara? Não tem sino. Eu achei que tinha sino, essa aqui não tem. É bom que a outra roubaram o sino, né? Essa aqui nem colocaram o sino. Descer aqui, olha que imagem linda, galera. Olha a porta, os detalhes da porta. Realmente muito bacana. Virar aqui pra esquerda. Cara, que é isso? Um coreto aqui, ó, cara. Vamos passar aqui dentro? Vamos passar por aqui. Dá uma passada aqui, aí galera, muito bacana. Acho que nunca passou um drone aqui no meio desse coreto, cara. Primeira vez. Olha lá a cruz ali, ó, tá vendo? Que bonita a cruz ali na frente das árvores. E aqui, galera, olha só. Tá toda a galera aqui da região 019, né?
Tá eu, o Christian Nozidrone, está o Wilton FPV, tá o Edgar do canal do Ed, vou mostrar aqui, vou deixar aqui em cima o canal dele para vocês, e o Jack, o amigo meu que tá sempre me acompanhando aí nos rolls. Pessoal, se vocês conhecerem algum local bacana aí, um local abandonado, coloque aqui embaixo, põe aqui embaixo nos comentários que eu vou analisar e com certeza, se der tudo certo, eu vou lá e a gente vai fazer um voozinho junto, beleza? Abraço a todos vocês, até o próximo voo. Tem um pouco, agora eu vou colocar um vloguinho agora para vocês. Aguarda aí, até mais. Tchau, tchau. A igreja lá embaixo e ali a outra parte da estação. Você vê as raízes nasceram no tijolo, né? A mata realmente cobre tudo, nasce em tudo quanto é lugar, tudo que é local nasce. Muito bacana. Olha aí que lugar lindo. Mas está bem destruída mesmo. Bem destruído o lugar, o local. Olha só. Aqui era o guichê, onde se pagava. Bom, galera, vocês acabaram de assistir mais um FPV num local esquecido pelo tempo. Aqui no meu canal estou sempre trazendo esse tipo de voo. Então, aproveite, se inscreva aí no canal, deixe seu like, aperte o sininho que é muito importante e compartilhe, beleza? E aqui sempre vocês vão ver locais como esse, tá vendo? Sempre fazendo um voozinho em locais bacana assim, ó. Beleza? Abraço e até o próximo vídeo. Aí, pessoal, acabamos de fazer os voos aqui, ó. No local, o Wilton acabou de fazer o voo dele. Aí, ó. E aí? Aí. Beleza? Olha onde ele pousou no FPV, olha só. Olha onde ele pousou, olhando no óculos, hein? Não é pra qualquer um, não hein? É pra qualquer não um, é isso, pra hein? Qualquer um, hein? Ó, um lugar muito legal aqui em Araras. Aí, ó. E aí, galera? A igrejinha lá no fundo. Beleza? Abraço aí, até o próximo vídeo aí. Até mais, tchau, tchau.